são quatro. Foi minha mãe que plantou. E hoje a minha mãe tem 84 anos. Tanto a minha avó como a minha mãe, elas trabalhavam de forma muito árdua, sabe? Epa! Essa aqui, ela tá prenha, né? Que fala, né? É. Ela tá prenha. Eu lembro uma coisa assim, que eu tive um menino em torno de 5 da manhã. Eu senti, comecei a sentir dor umas 2 da manhã. Em torno de 5 da manhã eu tive a criança e 9 da manhã eu tava puxando água. Poço. Acredita nisso? Quando ela vinha do trabalho, depois que ela servia o almoço, onde ela trabalhava para todo mundo, depois que ela lavava a louça, deixava tudo organizado, é que ela era liberada para vir embora. Mas onde ela trazia, me lembro como se fosse hoje, naquelas marmitex, o nosso alimento, que ali servia de almoço e de jantar. Então, quer dizer, a minha mãe passou a fazer o papel de pai e de mãe pra gente. Minha mãe sempre foi falar assim, olha, pra viver honestamente, se for preciso vender bala, banana, qualquer coisa, honestamente, trabalho, vale qualquer tipo de trabalho honesto. E ali com ela eu aprendi a trabalhar, ali com ela também eu aprendi a ser independente do meu trabalho desde cedo. Estamos entrando nas comunidades, vendo a necessidade, talvez de um processo de reeducação para utilizar a máscara. A mãe era uma pessoa, não sei nem como dizer como é que era minha mãe, porque minha mãe era uma pessoa de muita utilidade na comunidade. Ela partejava pessoas, né, mulheres. Naquele tempo que ou se fazia ou então não se fazia. Precisava de pessoas desse tipo, de coragem para assumir essa atividade na comunidade. Porque eu sempre compartilhei meus sonhos com as pessoas. Eu sempre chamei alguém e disse, olha, tá vendo essa história aqui? Um dia vai virar livro, olha. Eu não. Sempre compartilhei, porque eu queria ter testemunhas do que ia se realizar na minha vida. Né, como falei, desde a primeira história, as primeiras ilustrações, já tinha essa noção que não ia ser possível fazer isso desenhando um por um, costurando um por um. Eu ia precisar lançar, eu falava em lançar livros, né? Por isso, eu sempre chamava alguém para vir, vem cá, sonha comigo, escuta aqui. A mamãe, eu penso assim, se ela tivesse tido a oportunidade na vida de estudar, ela seria uma excelente professora, entendeu? Porque eu observo assim que ela tinha muita didática no que ela fazia. Procura assim fazer um apanhado de vários fatores como e eu penso assim social, hoje eu sou muito contratado assim para contar história para as pessoas e eu penso que isso de início eu herdei isso muito da minha mãe. A cobra grande é uma cobra encantada, normalmente assim são seres humanos que na infância uma menina, um menino, ele desaparece de sua casa como se tivesse batido sobre um saco cheio de terra, sobre algo elástico e absorvente. E os afiados dentes avançavam em sua direção. Obrigado. Então a irmã Gema era assim, se você fazia algo que estava fora dos padrões do colégio, como castigo você tinha uma coisa contrária que você não gostava. Mas era a irmã Gema também, com toda a exigência dela, que fortalecia o que meus pais diziam.
você está tendo a oportunidade de estudar, você tem capacidade de fazer isso. Naquela época, a irmã Gema já falava para mim de competências e habilidade quando ninguém da pedagogia se falava nisso. Então eu digo que foi um anjo da guarda brabo na minha vida. Não estudei porque meu pai não queria que eu estudasse. Ainda dizia que não vou te botar para estudar para te não aprender a fazer bilhete para namorado. Tinha muita vontade de estudar. E foi lá em Macapá que eu fiz um concurso, né? Com apoio da mãe, sem o pai saber, um concurso público. E passei no concurso. E quando foi falar para ele, olha, minha nossa filha passou num concurso, tem que ir trabalhar em Santarém, na área de saúde. Aí nessa hora, para um pai nordestino que diz assim, não, eu que dito as regras, e uma filha chegar e falar assim, olha, arranjei um trabalho, passei no concurso, estou indo. Foi difícil, mas foi o que eu fiz. Hoje em dia, eu aprendi uma coisa assim que, como é que eu posso dizer? Por que que eu fui buscar um movimento social? Que dentro de mim sempre teve uma revolta. Eu sempre lutei pelo que eu quis, sempre, nada foi dado de graça. Então são coisas que acontecem na vida da gente, que vai ficar para a história.